Link B. Deu então. Eita! Acabou. Eita! Acho que não deu não, mano. Relaxa, relaxa. Falenzão me ensinou aqui no B. Eles fizeram substituição, Coldzera saiu. Naki, conheci um cara que jogava com você no Playball. Chama Pedro Eno. Pedro Ele Eno. Contou que uma vez deixou uma corrente e um anel com você antes de jogar, pegou a corrente de volta. Ué. Você ainda tá com o anel do Eno. Devo tá, não lembro, velho. Não lembro dessa história aí não, tô achando que é fake, hein, velho. Mas eu jogava no Playball sim. Solta o play. Olha lá. Olha lá. Chatzinho, Badaros, achando que eu caí nessa daí. Do anel do Eno. Ah não, guys. Ah não, velho. Eu vou até parar de assistir isso aqui, velho. Burro pra beleza. É, em Portugal a moeda é o real, porque Portugal é uma... É tipo um estado do Brasil, não é? Tipo assim... Não estado, é um país, eu sei que é um país, mas é como se fosse... É uma parte do Brasil, não é? Tanto é que todo mundo que tá lá, eles, por exemplo, eles preferem assistir o Big Brother daqui do que o de lá. E eles ouvem as músicas do Brasil, né? Parece que eles não produzem música própria. É euro lá, né? Lá é euro. Cara grosso, né? Eu, quando eu sou grosso... Olha o cara, né? Ele tá jogando rank de chat. O cara, não, tá fazendo react. Cara, grosso demais, né? Grosso comigo, grosso com... É grosso. Mas às vezes grosso é bom, né? Principalmente palmito. Segundo ele, é a mulher mais bonita deste mundo. De outro mundo eles não sabem, né? Ele não sabe, né? Gal? Oi. Fala, Gal, beleza? Beleza. Tô querendo vender sorvete, vamos? Eu empurro e tu grita. Não. TMJ Gal. Não tamo é junto, amigão? Não. G? 3? Pan. X? Mama. É. G? 3? Pan. Imagina se não existisse drogas e bebidas alcoólicas e todo ser humano tivesse que resolver o problema sem mascarar a realidade com entorpecentes. O ser humano seria bem mais forte, né? É. Se bem que dizem que vinho faz bem pro coração. Mas vinho não é droga? Vinho é suco de uva. Moleque, é o Murphy da vida isso, né, velho? Get the frags in against them. They're waiting back here. 60 seconds. Commitment coming through. Flashes. And all sorts going over that nade, fantastic. The Stella doesn't get away with any more than this, but Stella's going to draw their attention even further away. X7 sees the heads, gets one and two and three. Mike King in a quadrant, no. Slowly steals it away, but that's still 16-0. Tá tendo umas trocações estranhas nesse jogo, velho. Pesadelo, pesadelo, pesadelo. Pesadelo, se pesadelo matar mais um, é round Tione. Pesadelo? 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 É por nada não, mas ultimamente eu tô me achando mais bonito que o FNX, papo reto, galera. Olha isso daqui, galera. Não, de verdade mesmo, olha isso daqui. Ô, oh, papo reto, cara. Não existe o mundo. Se os caras não matar o Nexa marotando aí... Cara, você pode ter certeza. Ó, ó lá, ó lá, ó lá. Já chegou só no bracinho, ó. Só no bracinho, ó lá. Tá vendo? Ó, velho. Né? Você viu? Não, eu falei, velho. Porra, cara. No lobby da GC deve estar impossível ficar nesse cantinho. Time lixo, velho. Tem A. Mais um. Isso daqui também. É, vai de base essa Tech9 do c*** também. Foda-se essa merda aqui também. Mano, 10% é lógico que deu ruim. Eita! Rafael Serpent veio, irmãos!
e vem a Bang por cima agora. NQZ fica ali pela tripla, tem o Frostezor preso agora ali pelo 3D. E olha o NQ... Nossa, que isso? Olha o que apronta NQZ! 4K impressionante! Vai pro Ace! Uma máquina, NQZ! É, estamos em 2021 e você ainda é ruim no CS. Essa é a última chance de garantir o Guia Global, o melhor treinamento de CSGO. E eu sei que você está cansado de ficar na mochila, porque já estamos em 2021. Então, chegou a hora de evoluir de verdade. Então não perde tempo e garanta o curso com aulas do Phelps. Aproveita, porque mês que vem o preço vai subir. Corre, que essa é a última chance. Link na descrição. Os mods tá achando os nerdola da live, os nerdola que vai lá falar besteira pra Yaya, isso é tudo coisa de nerdola, viu? Então, eu vou falar real pra vocês, hein? Se for banido lá, é banido aqui também. Agora o negócio tá bravo, viu? Levou o ban lá, os moderadores já entram em contato com o nosso e já leva ban aqui também. Ah, que beleza, tem que dar ban mesmo. Nossa, como é bom dar ban em nerdola, né? É, estamos chegando perto do Player Break, né? Que é metade do ano, quando são as férias dos jogadores, né? E aí, normalmente, no Player Break acontecem umas mudanças de time, tá ligado? Então, as pessoas, né, vêm atrás, mandam mensagem e tal, as coisas meio que se concretizam por aí, né? E aí, pra isso, né, tem que acontecer algumas coisas e tal. E vamos ver o que acontece, né? Vamos ver o que acontece. Se nada acontecer, eu tô indo pra Europa. Se nada acontecer, eu provavelmente tô indo pra Europa. Ah, cogumelozinho. Ah, esses jogos são muito fofos, né? Eu sinto falta de jogo fofos. Will this creature be in the game? No. Say goodbye to it forever. Suddenly, and for no reason, people. Que é isso, cara? Achei que era jogo pop, foi mal. Que pé, manito? Eu não sei, mano. Ah, pinei. Tô puxa. Que azar, hein, mano. Ah, não, gente. Aí... Puxa vida. Aí... Perdemos um round. O cara se matou. Haha, mano. Oh, é por isso que a gente tá... Ah, mano. O cara se matou, mano. Nós perdemos... Esse round nós perdemos pra esse cara, mano. Sério mesmo. Rapaziada, vocês quatro aí? Smoke janela, tô falando agora, ô seu jumento. Ah, beleza. Beleza? Eu não sou jumento não, sei que é o jumento. 22 na régua, primo. Sim, normal. Smoke janela. NBI. Tá. Ai! Que foi? Morreu. F. É muito fio aqui, Gal. É, escorregou aí. C4 tá na costa. Bem minha, galera. C4 tá lá, né? Ué. Ai, cara. Ai, cara. Olha só isso, velho. Vai. Here comes the test for Nexa. Oh, lovely finds. Lovely from Nexa. Stops them in their tracks. He was the only one here, and it's all he needs. He takes the ace. Anti-eco or not. It's a morale booster. Cortou rampa. Cadê rampa? Rampa é nosso. Dois circuits comigo e era um duo, tá? Pingou, bebê. Vem pro Batman aqui. Nada aqui ainda, calma. Abriu o bebê. Saiu 2 BD, olha o 3. Ó, os três. Ninguém vai pulando aí. Starts off proceedings in favor of OGs. Not stopping either. Pop flash, take space. Nafany. Condemned to CT, but with backs turned, it's Exile's turn. He can't get more. Oh! What a shot from Exile! Round defining! And he'll finish with the 4. Mas até gosto de ser assim. Talvez muito frio como o rio congelado. Com foco no alvo até conseguir. O fim é ali, tá perto demais. Não posso deixar isso tirar minha paz. Deixo pra trás, tudo é memória. Estamos pra sempre na nossa história.